amanhã. É dia de novos desafios olímpicos para o time Brasil. 10 da manhã, os brasileiros Pedro e Evandro enfrentam os canadenses nas areias. 2:15 da tarde, tem Brasil e Espanha no basquete masculino. Logo depois, a grande final da ginástica artística feminina por equipes. E às 10 da noite, a seleção feminina de futebol encara a África do Sul.